Vocês estão me perguntando quantos anos eu tô fazendo, gente? Tô fazendo 22. Ó, 22. 22. A cabeça já foi com Deus. A cabeça foi com Deus, né? É 33. Mentira! Mas olha só, 33, mas com rostinho de quanto? 40. É meu aniversário, tá? Com rostinho de 19, claro, aqui, ó. Olha isso. Olha. Todo natural, bonito pra caramba, entendeu? Todo natural, bonito pra caramba. Meu aniversário, gente. Tô igual um pimentão. Olha só,